Muito boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos ao nosso live especial em comemoração ao Dia Internacional da Mulher. Eu sou o Jader, sou ginecologista e vim aqui hoje conversar com vocês, fazer uma interação ao vivo aí com vocês a respeito de um tema em homenagem a elas, então as mulheres que abrilhantam cada vez mais aí os nossos dias, que é o tema pílula anticoncepcional. Eu acho que é um tema que muito tem se falado hoje na atualidade, Acho que é um tema que a gente ainda tem muita dúvida, não só uh, as nossas pacientes têm muitas dúvidas, como a gente também, como médico, às vezes tem algumas dúvidas. E muitas vezes a gente acaba ficando um pouquinho confuso, não sabendo dar a informação bem correta que a paciente pergunta, que ela deseja. Então, o meu objetivo é justamente a gente conversar sobre a pílula, o que, que é mito e o que, que é verdade. Então, gente, o. Intuito, o objetivo da aula de hoje é falar sobre os mitos e verdades da pílula anticoncepcional. Na verdade, a gente vai dividir a aula em duas etapas. A primeira etapa eu vou falar um pouquinho sobre a pílula anticoncepcional e os métodos contraceptivos. Vou falar um pouquinho sobre os tipos de hormônios que tem na pílula anticoncepcional, porque muitas vezes a gente costuma botar tudo dentro de um mesmo saco de gato, achando que tudo é igual. E a gente sabe que não é, existem pílulas bem diferentes e que são recomendadas para perfis de pacientes diferentes. E depois a gente vai fazer uma sessão bem interativa, um bate-bola de perguntas e respostas sobre a pílula anticoncepcional. Ou seja, aquelas grandes dúvidas que a gente costuma ter no nosso dia a dia, que as nossas pacientes também costumam ter, a gente vai fazer uma sessão de perguntas e respostas. Beleza? Venham comigo então. Gente, quando a gente fala sobre pílula anticoncepcional, eu sempre gosto de contextualizar com a história. A gente sabe que a mulher evoluiu muito nos, nas últimas décadas. E o que acontecia é que, até um passado relativamente recente, a realidade da mulher era isso: né? eram aquelas famílias grandes, numerosas. Certamente, as avós de vocês tiveram muitos filhos, as bisavós tiveram muitos filhos. E ela ficava reservada aquelas tarefas domésticas né, que a gente sabe que uh, claro são muito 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 importantes, mas várias coisas foram acontecendo na vida das mulheres ao longo dos anos que acabaram contribuindo para uma grande evolução e a gente sabe que um grande marco que realmente acabou mudando a história, não só da mulher, mas eu digo da humanidade, foi a década de 60 que acabou então trazendo para gente o advento da pílula anticoncepcional. Então hoje o que nós temos são mulheres aí no mercado de trabalho, como vocês podem ver aqui nessa foto, mulheres que realmente estão aí de igual para igual no mercado de trabalho, muitas vezes desempenhando funções até melhor ainda do que os homens, mais responsáveis. Então a gente sabe que uma das grandes, um dos grandes motivos para isso tudo, além de todas as conquistas, foi realmente o surgimento aí da pílula anticoncepcional. Bom. Quando a gente fala sobre uh, contracepção, na verdade, desde que a humanidade é a humanidade, se, uh, existe essa preocupação muito grande com anticoncepção. Então, a Organização Mundial da Saúde, para dizer se um método é realmente eficaz em prevenir a gravidez, ele fez um índice chamado Índice de Pearl, que é, na verdade, um, uma equação, uma relação matemática. O que é que se faz? Se pega o número de falhas de um método a cada 100 mulheres que utilizaram esse método em um ano. Então o que, é que eles fazem? Eles seguem essas mulheres por um ano, 100 mulheres, e veem quantas delas vão engravidar. Então são 100 mulheres que estão usando esse método, elas são seguidas por um ano. Quantas delas vão acabar engravidando usando esse método? Quando que a gente considera o método como eficaz? A gente considera ele como eficaz quando o índice for abaixo de 1. Ou seja, menos do que uma mulher, então, em 100 mulheres ano, fica grávida com esse método, para a gente considerar ele como realmente sendo um método eficaz. Isso, galera, é muito importante para sua prova, porque eles costumam perguntar muito quais são os métodos que são realmente considerados como eficazes. E existem muitos métodos que são consagrados e que devem ser recomendados, como, por exemplo, o condom, a camisinha, que têm, na verdade, são recomendados para proteção contra as DSTs, mas que acabam tendo um índice de Pearl acima de 1. Por isso não são considerados como isoladamente métodos bons para evitar a gravidez. Aqueles que são considerados métodos bons mesmo são aqueles que têm um índice abaixo de 1. Certo? Entendido? Isso é muito importante porque isso pode aparecer nas provas. Vem comigo, olha só. O que, que acontece? A gente sabe que os métodos contraceptivos, eles são divididos em quatro categorias. A categoria mais clássica e que foi muito utilizada pela humanidade são os métodos comportamentais. Dentro dos métodos comportamentais, a gente tem aí a famosa tabelinha, a gente tem o coito interrompido e a identificação do período fértil também através do muco cervical e também da temperatura corporal. Tem os métodos de barreira, também, que aí inclui o condom, o preservativo, e também o DIL, o dispositivo intrauterino. E os métodos hormonais, que é o grande motivo da nossa aula de hoje, que são, então, as pílulas e também os hormônios que podem ser administrados por outras vias que não a via oral, como, por exemplo, os injetáveis como os adesivos transdérmicos, como os implantes subdérmicos e como os anéis vaginais, então que são as formas mais recentes que se tem de administração aí de hormônios contraceptivos. E claro, a gente também tem aquele grupo de uh, procedimentos cirúrgicos que se faz a esterilização feminina e a masculina. A feminina a gente chama de laqueadura tubária e a masculina a gente chama de vasectomia. Bom, falando um pouquinho aí sobre esses métodos, lembrem que os métodos comportamentais, a tabelinha, né, que as nossas avós sabiam muito bem identificar o período fértil, ele é um método que acabava mudando muito a, uh, digamos que assim, o relacionamento do casal, porque existia aquele período que deveria ser identificado e eles teriam que evitar a relação sexual naquele período porque tinha risco de gravidez. Cara, o que, que acontecia? Muitas vezes a paciente acabava se perdendo, muitas vezes o ciclo não era regular e, logicamente, não dava certo. Né? A gente sabe que as taxas de gravidez acabavam sendo altas. Dos métodos ainda comportamentais, a gente também tem ainda o coito interrompido, que foi descrito como método contraceptivo e que, por incrível que pareça, a gente ainda sabe que tem muita gente que utiliza esse método. O coito interrompido, como todos vocês sabem, o nome já diz, né? Coito interrompido. Então, na hora que, pá, que o espumante vai estourar, então ele vai tirar o pênis e a ejaculação vai ser fora da vagina. Também o índice de Pearl é muito alto. A gente sabe que as taxas de falha são altíssimas, porque realmente pode ter um pouquinho de espermatozoide antes da ejaculação. E também porque a gente sabe que muitas vezes acaba sendo difícil para né? o então, parceiro realmente reconhecer o momento da ejaculação. Mas está descrito pela Organização Mundial da Saúde como um método comportamental. Tem os métodos de barreira, que é a camisinha, o preservativo. As taxas de falhas, os índices de Pearl da camisinha, quando usado rotineiramente, chegam a 14, gente. Por quê? Porque, na verdade, muitas vezes as pessoas colocam errado, não deixam aquele espaço ou deixam um ar, então as taxas de rompimento do preservativo, da camisinha, acabam sendo grandes. Por isso que ele não é considerado como um método eficaz se for usado isoladamente na contracepção. Aí já deixa eu dar uma dica para você para a questão de prova, porque quando os concursos médicos eles querem que vocês pensem que a paciente pode estar grávida... Geralmente, assim, eles dão uma situação clínica, um cenário clínico de uma paciente que tem uma dor infocilíaca direita ou esquerda, tem um atraso menstrual e tem um sangramento vaginal, por exemplo, para você pensar na possibilidade de uma gravidez ectópica. O que, que acontece? Eles geralmente dizem que ela usa camisinha, que ela usa preservativo com dom como método contraceptivo. Porque eles já estão querendo que você pense que a eficácia não é boa e que ela pode estar grávida. Então, fica atento, porque o enunciado das questões geralmente é assim que eles fazem. Quando eles têm que dar um caso que você tem que pensar que ela pode estar grávida, no diagnóstico diferencial, eles vão dizer que ela usa condom como método contraceptivo. E a gente tem como método de barreira também os DIUs, os dispositivos intrauterinos. O DIU realmente tem um índice de Pearl bom, abaixo de 1% por isso que ele pode ser recomendado com eficácia e com segurança para as pacientes. Temos dois tipos, temos os DIUs de cobre e temos os DIUs com levonorgestrel, que são aqueles medicados com progesterona e que muitas vezes acabam levando a paciente a fazer um quadro de amenorreia. Então para aquelas pacientes que não desejam menstruar, ele é considerado como um método adequado e indicado. Bom, mas o que, que acontece? Na verdade, a gente sabe que na década de 60, então vocês veem que não é uma coisa mu há muito tempo atrás, é relativamente recente. Surgiu, então, os primeiros trabalhos e as primeiras pílulas anticoncepcionais. O que, que eram as pílulas anticoncepcionais? As pílulas, eles começaram a fazer pensando o seguinte. Bom, é, o objetivo é que a paciente não engravide. Por que, que ela engravida? Ela engravida porque ela ovula. E por que, que ela ovula? Ela ovula porque no meio do ciclo menstrual existe um pico de LH. Bom, então nós temos que bloquear esse pico de LH. Qual que é o hormônio que é capaz de diminuir a liberação hipofisária de LH? É a progesterona. A progesterona ela bloqueia a liberação de LH pela adenohipófise. Por isso ela é capaz de bloquear, de liquidar o pico de LH. E realmente é isso que ela faz. Ela vem aqui ó, e pá, bloqueia completamente aí o pico de LH que a paciente tem. Bom, então quer dizer que se a gente fizer uma progesterona sintética em laboratório, eu vou ter um medicamento que vai bloquear a ovulação da minha paciente. Sim, exatamente. Foi exatamente isso que eles fizeram. Só que eles pensaram assim, bom, mas a progesterona, se ela for usada isoladamente, ela tem um risco maior de que a paciente tenha sangramentos em intervalos não programados. Porque o estrogênio é que prolifera o endométrio. Se ela não está tomando estrogênio, ela pode ter sangramentos de escape, se ela está usando só uma progesterona. E realmente isso pode acontecer. Então, na verdade, a pílula tem que ter, ela teria que ter progesterona, mas eles também colocaram junto o estrogênio. Existe pílula só de progesterona? Claro que existe, porque o efeito da progesterona é o que se quer é o, é, o bloqueio do pico de LH. O estrogênio ele não é capaz de bloquear o pico de LH, por isso, ele não é capaz de, de evitar a ovulação, se ele for usado isoladamente. Mas o estrogênio ele é acrescentado em algumas pílulas justamente para permitir que ela fique sem menstruar durante o período que ela está usando o anticoncepcional e no momento que ela faz a privação hormonal, ela acaba menstruando. Grava isso, então, porque isso é muito importante. Isso também cai nas provas que vocês vão prestar. O componente da pílula que bloqueia a ovulação, que é o responsável, então, por não deixar a paciente engravidar é o componente progestacional. É ele que bloqueia o pico de LH. Portanto, existem pílulas e outras formas de administração somente de progesterona. Mas o estrogênio foi acrescentado, na verdade, nos anticoncepcionais, porque o estrogênio, ele acaba proliferando o endométrio e não deixa essa paciente ter sangramentos. O objetivo do estrogênio é permitir que ela tenha sangramentos em intervalos programados. Ou seja, ela parou a cartela de anticoncepcional aqueles sete dias ou aqueles quatro dias e ela sabe que naquele período ela vai ficar menstruada se a pílula dela contém estrogênio. Beleza? Mas mesmo assim, o que, que acontece? Mesmo sabendo de tudo isso, ainda existe muita dúvida. A gente ainda sabe que. As mulheres têm muita dúvida e realmente ainda existem muitas dúvidas também da própria comunidade científica em relação aos anticoncepcionais. Gente, qual é o meu objetivo? Eu quero mostrar para vocês o que, que tem nos anticoncepcionais e depois o que que, é que eles podem fazer, o que, que realmente existe de risco e o que, que é mito. Vem comigo, olha só. Na verdade, a gente sabe que a pílula anticoncepcional ela tem esteroides sintéticos. Então, ela tem um estrogênio que é fabricado em laboratório e ela tem um componente progestacional. Vamos começar pelo componente estrogênico. Na verdade, o primeiro estrogênio que foi lançado na pílula anticoncepcional se chamava mestranol, que nem existe mais hoje. Logo depois surgiu o etnil estradiol. O etinilestradiol é o componente estrogênico que tem em quase todas as pílulas anticoncepcionais. Hoje nós já temos um estrogênio diferente em alguns preparados comerciais, mas a maioria, a grande maioria, mais de 90% das pílulas tem etinil como componente estrogênico. Isso aqui é uma coisa muito interessante. Quando surgiu o etinil estradiol, a dose que se utilizava era de 50 microgramas, que é a mesma coisa que milicentigramas. E aí o que, que acontecia? Acontecia que a dose de estrogênio era uma dose alta. Ah, Jadir, mas qual é o problema da dose de estrogênio ser uma dose alta? O problema é que as pacientes acabavam tendo muitos sintomas do excesso de estrogênio. Elas acabavam tendo muita náusea, elas acabavam tendo um pouco de edema, elas acabavam tendo cefaleia e o principal, elas começaram a ter muita trombose. Como a dose de estrogênio era muito alta, as pacientes tinham muita trombose e outros fenômenos tromboembólicos quando se utilizava 50 microgramas de etinil estradiol o que, que os caras pensaram? Tem que diminuir. Exatamente. Porque se 50 está ruim, está provocando, então, aí, eventos tromboembólicos, temos que diminuir a dose do estrogênio. E aí diminuíram para 35 microgramas. Eles viram que com 35 microgramas de etinil estradiol, definitivamente diminuiu a ocorrência dos eventos tromboembólicos. Então, Opa, tivemos o efeito esperado? Tivemos. Então se abandonou essas pílulas com 50 microgramas e surgiram as de 35. E aí eles foram vendo: bom, vamos ir diminuindo então para ver se melhora. Diminuíram para 30, para 20 e para 15 microgramas de etnil estradiol. 15 microgramas é a dose mais baixa que existe de estrogênio nos componentes. Nos preparados comerciais que existem, são com 15 microgramas de tinil estradiol. Por isso, elas são chamadas pílulas de muito baixa dose ou ainda de micro Mas aí vem uma coisa interessante que é importante você saber para orientar suas pacientes e também para as provas que vocês vão prestar. Com 35 microgramas de tinil estradiol, com 30, com 20 e com 15, Reduzindo a dose do etinil estradiol, não houve diminuição do risco de fenômenos tromboembólicos. A gente tinha aquele pensamento linear, matemático, né, de que à medida que vai diminuindo, vai diminuindo o risco. Na verdade, de 50 para 35, diminuiu. Aí se abandonou. Nem existe mais as de 50 hoje no mercado. Mas se você diminuir de 35 para 30, de 30 para 20 e de 20 para 15, não houve diminuição no risco de fenômenos tromboembólicos. Então, aquela história de, já eu vou usar uma pílula com 15 microgramas de etinil para ter o menor dos riscos de trombose. Na verdade, se você usar com 15 ou com 35, o risco tromboembólico é o mesmo. Por isso que hoje no mercado existem pílulas com 35, com 30, com 20 e com 15 microgramas. Por que, que as pacientes que usam as pílulas com 15 microgramas, às vezes acabam tendo que aumentar para 20 ou para 30? Porque a dose de estrogênio é tão baixa, tão baixa que às vezes provoca spotting, sangramento de escape no meio da cartela. Isso incomoda a paciente. Então, por isso que ela acaba aumentando para uma dose mais alta de etinil-estradiol. Beleza? Entendido? Mas aí surgiu, então, também as pílulas de valerato de estradiol, que é um estrogênio mais parecido, mais similar com o estrogênio endógeno. Do que o estradiol, mesmo que é produzido pelas células da granulosa dos folículos ovarianos? Então, o valerato de estradiol ele tem entrado como componente estrogênico em alguns preparados comerciais de pílula anticoncepcional e, realmente, ele é bem mais parecido com o estrogênio endógeno. Por isso, ele é relativamente considerado como mais natural. Werner, well, entendi, Jader, mas aí me diz uma coisa. Em relação aos componentes progestacionais. Os componentes progestacionais eles são bem mais variados. Tanto que a gente tem tanto progestogênio sintético hoje que se dividiu eles em gerações de progestogênios. A primeira geração de progestogênios ele é, ela é representada pela noretisterona e pela medroxiprogesterona. São duas progesteronas sintéticas que ainda são muito utilizadas, ainda tem em alguns preparados de pílulas anticoncepcionais, mas foram as primeiras progesteronas que foram feitas em laboratório. Gente, essas progesteronas, elas tinham um efeito androgênico, que era uma coisa ruim, então as pacientes aumentavam a produção de hormônio masculino, ficavam com mais acne, ficavam com mais pelos, mais hirsutas. O perfil lipídico, olha só, as Progesteronas de primeira gestação, elas aumentam o LDL, elas diminuem o HDL, que é o colesterol bom, e elas também aumentam os triglicerídeos. Então, existiu realmente uma piora no perfil lipídico com o uso dos progestogênios de primeira geração. E ainda tinha alguns eventos tromboembólicos relacionados também ao componente progestacional. Claro que não chega nem aos pés do risco tromboembólico do estrogênio. A progesterona, o risco da progesterona é muito baixo, mas tinha esse risco de fenômenos tromembólicos. Então, o que, que eles pensaram? Bom, existe isso no mercado? Existe, mas tem que melhorar. Então, surgiram os progestogênios de segunda geração. Os de segunda geração, eles são mais seletivos, eles têm uma seletividade pelo receptor progestacional muito maior. E o progestogênio, que é o representante da classe da segunda geração, é o levonorgestrel, que é um tipo de progesterona que existe em vários preparados comerciais. Certamente vocês devem ter visto várias pílulas anticoncepcionais que contêm levonorgestrel aí como componente progestacional. Inclusive, aquela que é disponibilizada pelo SUS, pelo Sistema Único de Saúde, ela contém etinil e contém levonorgestrel. Ela é uma progesterona de segunda geração que é mais seletiva realmente para os receptores de progesterona do que as de primeira. Mas o que, que a gente sabe? Que, apesar delas de serem mais seletivas, elas continuavam piorando o perfil lipídico. Elas aumentam o LDL, elas diminuem o HDL e aumentam os triglicerídeos. Existe um efeito androgênico também das progesteronas de segunda geração do levonorgestrel, então ela pode aumentar a acne da paciente, pode, ela pode uh, fazer com que essa paciente tenha algum tipo de efeito cosmético, aí de irsutismo, também pode, infelizmente ela pode provocar isso. Só que os fenômenos tromboembólicos eles foram bem reduzidos com as progesteronas de segunda geração, então o levonorgestrel diminuiu aí o risco de fenômenos de eventos tromboembólicos. O que, que a comunidade científica pensou? Estamos no caminho, mas ainda não temos a progesterona ideal. Então, galera, surgiram as de terceira geração. As de terceira geração, então, é o gestodeno e o desogestrel, que a gente sabe que tem inúmeros preparados comerciais que contém como progesterona o gestodeno e o desogestrel elas definitivamente são mais seletivas pelo receptor da progesterona endógena. E olha que legal, que bacana, melhorou o perfil lipídico. As progesteronas de terceira geração, elas diminuem o LDL, olha que bom, aumentam o HDL e diminuem os triglicerídeos. Então, sobre o perfil lipídico, o efeito das progesteronas de terceira geração do Gestodeno e do desogestrel é realmente bom. E o efeito androgênico das progesteronas de terceira geração é um efeito androgênico muito fraco. Bem mais fraco do que as de segunda geração. Então, também isso foi muito, muito positivo. Aí, o que, é que a comunidade científica pensou? Bom, estamos no caminho. Acho que essa é a progesterona ideal, as de terceira geração. Gente, surgiu um grande estudo na Inglaterra, então quando surgiram as progesteronas de terceira geração, que mostrou que as mulheres que usavam pílulas que contêm etinilestradiol estradiol mais levonorgestrel e as que contém etinilestradiol estradiol e gestodeno, elas tinham mais risco de fenômenos tromboembólicos quando elas usavam uma progesterona de terceira geração. Então quer dizer, a gente está melhorando, a gente está deixando a progesterona mais seletiva, o efeito androgênico está sendo fraco, melhora o perfil lipídico, só que aumenta o risco de fenômeno trombembólico. Como assim? A gente está melhorando, mas ao mesmo tempo a gente está piorando? Então está aumentando o risco de fenômeno trombembólico? Ainda não temos a progesterona ideal. Por isso surgiram as progesteronas de quarta geração. Olha só, quais são as progesteronas consideradas como de quarta geração? A gente tem a drospirenona, que surgiu em meados aí dos anos 2000, o dienogeste, que é mais recente, e o nomegestrol, que é mais recente ainda. São progesteronas consideradas como de quarta geração. Essas progesteronas, elas têm um efeito antiandrogênico, o que para muitas pacientes foi considerado como bom, porque diminui a produção de hormônio masculino. Puxa, se diminui a produção de hormônio masculino, melhora a pele, diminui a oleosidade da pele diminui a acne, então é ótimo porque realmente as pacientes que sofrem de acne de efeitos cosméticos, elas têm uma melhora com o uso das progesteronas de quarta geração. Elas melhoram o perfil lipídico da nossa paciente, então quer dizer, aumenta o HDL, diminui o LDL e também diminui os triglicerídeos e tem um efeito anti corticoide, que foi bem interessante e que também muitas pacientes acharam positivo usar uma progesterona de quarta geração. Cara, olha só que loucura. As progesteronas de quarta geração, que teoricamente eram para ser as progesteronas ideais, têm um efeito, tem um risco tromboembólico maior ainda do que as de terceira, e maior ainda do que as de segunda. Então, qual foi a conclusão? A conclusão foi de que quanto mais antiandrogênico foi ficando o progestogênio, Maior o risco de fenômenos tromboembólicos. Quanto mais androgênico for o progestogênio, como por exemplo o levonorgestrel, que é super androgênico, menor o risco de fenômenos tromboembólicos. Então, se melhorou muitas coisas, mas se realmente aumentou o risco desses fenômenos tromboembólicos. E eu sei que você que está assistindo deve estar tá pensando, Jader... Mas e onde que entra a ciproterona, que é um tipo de progestogênio super comum e que eu me lembro que tem um grande efeito antiandrogênico? Galera, a nossa amiga ciproterona, ela não entra na classificação de primeira, segunda, terceira e quarta geração, porque ela é, na verdade, um derivado da progesterona. Mas ela é a progesterona que tem o maior efeito antiandrogênico de todas. Se vocês pegarem todas as progesteronas sintéticas, a que tem o maior efeito antiandrogênico é a ciproterona. O que, que se descobriu? Que ela é a que tem o maior risco de fenômenos tromboembólicos. Ou seja, quanto mais antiandrogênico foi ficando o progestogênio, maior o risco de fenômenos tromboembólicos. Por isso que vocês devem ter escutado, alguns anos atrás, que os anticoncepcionais com ciproterona foram proibidos na França, porque houve, na, na França, um quadro de trombose em quatro mulheres e se atribuiu esse risco definitivamente ao uso da ciproterona. Depois foram estudar um pouquinho mais e viram que a história não era bem assim. Na verdade, duas dessas mulheres eram tabagistas pesadas, então elas tinham um fator de risco talvez muito mais importante do que o próprio anticoncepcional. Uma era sedentária e a outra tinha excesso de peso. Então, definitivamente, a história não é a gente demonizar desse jeito assim a ciproterona. Ela tem um risco tromboembólico? Ela tem. Mas, definitivamente, a gente sabe que existem outros fatores de risco que acabam contribuindo aí para fenômenos tromboembólicos. Beleza? Olha só. Esse gráfico aqui eu adoro mostrar porque eu acho que ele acaba deixando mais didático tudo isso que eu estou falando. Olha só. O risco tromboembólico dos progestogênios, então ele foi aumentando à medida que eles foram ficando mais antiandrogênicos. Olha o risco tromboembólico do levonorgestrel. É baixo. Do gestodeno e do desogestrel, maior. Da drospirenona, que é de quarta geração, maior e da ciproterona, olha lá, que é o mais antiandrogênico de todos, tem o um maior risco então tromboembólico. A conclusão é essa, de quanto mais antiandrogênico foi ficando o progestogênio, maior o risco de fenômenos tromboembólicos. Mas esse aqui eu acho mais interessante ainda. Se vocês forem comparar com o risco tromboembólico do estrogênio, do etinil estradiol e de qualquer componente estrogênico que contenha na pílula, o risco do estrogênio é muito maior do que os progestogênios. Olha aqui a ciproterona que a gente demonizou né, dizendo que ela tinha um risco muito alto aí uh, uh, em função de fenômenos tromboembólicos. Se for comparar com o componente estrogênico, o componente estrogênico acaba sendo muito maior, muito mais importante do que o componente progestacional. Certo? Então, quando a gente fala nisso, no risco de fenômenos tromboembólicos, a gente está falando em diferenças entre os progestogênios. Mas se a gente for comparar com o risco do estrogênio per se, né, só por ele, a gente tem um risco muito maior quando a gente fala somente do estrogênio. Beleza? Entendido? Muito bem. Ainda sobre esse risco tromboembólico, que muito se fala hoje, né, eu vejo que está saindo até muito em revistas, em jornais, Facebook muitas vezes está bombando informações em respeito do risco tromboembólico do anticoncepcional. Galera, a gente como médico tem que saber isso. Que foram feitos trabalhos que mostraram que o maior risco dos anticoncepcionais, quando existe risco de fenômenos tromboembólicos, é definitivamente no primeiro ano de uso. Então, quer dizer, a paciente nunca usou anticoncepcional. Tem seus 15 anos, seus 16 anos, e aí ela começa a tomar um anticoncepcional. O risco ele é muito maior nesse primeiro ano de uso do anticoncepcional do que depois. Então aquela dúvida, aquela história, né? as pacientes têm muito essa história de que puxa, eu sempre usei esse mesmo anticoncepcional a vida inteira, será que não é melhor eu trocar para uma outra marca, para um outro anticoncepcional, porque eu já estou há muito tempo, né? não é melhor a gente trocar? Gente, a resposta que vocês têm que dar para a paciente é não. Porque o risco que existe de fenômenos tromboembólicos é no primeiro ano. Então, se ela já está usando há cinco anos esse método, se ela não teve nenhum fenômeno tromboembólico no primeiro ano, é porque ela não vai ter depois. O risco é sempre muito maior no primeiro. Agora, se ela resolve trocar para outra marca, porque a amiga indicou, porque ela foi lá na cabeleireira e a cabeleireira indicou, né? Vocês sabem que às vezes é difícil a gente competir com essas outras indicações, né? A amiga, a cabeleireira. Então, se uh, ela indicou trocar porque esse aqui era melhor. Ela tem um ano de risco depois que ela começa a usar essa pílula nova. Portanto, se está usando, não teve nenhum tipo de problema, há mais de um ano já, mantém. É porque você não vai ter nenhum tipo de evento tromboembólico se você não teve no primeiro ano. Claro que a medicina a gente nunca diz assim, matemática, né? O risco ele é muito baixo, muito pequeno para a gente não dizer desprezível. Beleza? Então não as trocas. O paciente está bem, está bem adaptada, já está tomando há cinco anos esse método, esse, esse tipo de pílula, mantém. Bom, que mais? A gente sabe que as trocas indiscriminadas de anticoncepcional aumentam definitivamente o risco trombólico. Elas também aumentam as taxas de gestação, porque a gente sabe que no momento em que ela troca de marca, é necessário que ela use preservativo durante todo aquele primeiro mês. Então a chance dela em gravidade ter uma falha do método acaba sendo maior. A chance dela ter um sangramento irregular também acaba sendo maior. E também as taxas de anemia são maiores quando a paciente faz essas trocas indiscriminadas de anticoncepcional. Então não esqueçam, do ponto de vista médico o melhor é não trocar. Se a paciente está bem, gosta do método, está super bem adaptada, mantém. Não tem por que trocar. Ok? sobre os efeitos benéficos. Então, às vezes a gente fala, tá, Jader, mas não tem o que é que tem de bom para o organismo da paciente, né, para ela tomar anticoncepcional? Claro que tem muitas coisas boas e muitas vezes a pílula ela é indicada até para uh, alguma coisa, algum tipo de problema que ela tenha que não necessariamente a contracepção. É reiterado que pílula anticoncepcional diminui o risco de câncer de ovário e diminui o risco de câncer de endométrio. Isso já é comprovado na literatura científica. Definitivamente existe benefício em diminuição de risco de câncer de ovário e de câncer de endométrio quando ela usa a pílula anticoncepcional. O que mais? A dismenorreia primária também diminui. O que é desmenorreia primária? Diz significa dor. Menorreia é menstruação. Primária, então quer dizer dor na menstruação primária é cólica menstrual. Realmente, a pílula diminui a cólica menstrual. Isso é fato. Aquelas pacientes que tinham muitas cólicas, que tinham muitas dores, as adolescentes elas costumam ter muita desmenorréia primária e elas toleram muito menos a desmenorréia primária do que as mulheres mais maduras. Então, muitas vezes se usa a pílula anticoncepcional só para diminuir a desmenorréia primária. A pílula definitivamente diminui os sintomas de síndrome pré-menstrual. Isso é fato também. Ah, mas não tira de vez, eu já tomei e não tirou de vez. Sim, realmente não tira de vez, mas diminui, atenua os sintomas da síndrome pré-menstrual. Isso é fato também. Aqueles cistos funcionais do ovário também são diminuídos, existe uma diminuição na incidência dos cistos funcionais pelo uso do anticoncepcional. Gente, lembrem que a Mittelschmerz, que é aquela dor de ovulação que ocorre no meio do ciclo que algumas mulheres têm, se ela não está ovulando, ela diminui a chance de ter dor de ovulação, que é a Mittelschmerz. E também se sabe que a pílula diminui a ocorrência de endometriose e diminui a anemia, porque a pílula provoca hipomenorreia, que é um fluxo menstrual diminuído. Então, a gente sabe que definitivamente existe esse efeito benéfico também de usar o anticoncepcional. Então, tem realmente as coisas ruins e tem realmente as coisas boas. Bom, agora então vem a parte que eu acho mais legal e mais esclarecedora da aula, que eu acho que realmente todo mundo deve estar com essa pulga atrás da orelha e pensando: bom, então eu quero saber qual é o risco que existe, o risco real, o que, que é verdade e o que, que realmente é mito. Certamente, todos vocês que atendem consultas, que atendem nos postos de saúde, certamente vocês vão se confrontar com pacientes que vão perguntar isso. Então, é importante a gente saber isso para a nossa rotina profissional, para o dia a dia e também para a gente. Eu acho que realmente é muito importante que homens e mulheres conheçam realmente quais são os mitos e quais são as reais verdades das pílulas anticoncepcionais. Então vamos fazer uma coisa bem prática agora. Eu quero interagir com você que está assistindo de uma forma bem prática para a gente ver então o que realmente é verdade e o que realmente é mito. Eu selecionei algumas dúvidas que são dúvidas comuns de pacientes e nós vamos responder juntos. Venham comigo, olha só. Primeira dúvida. Na verdade, quando a gente fala sobre as contraindicações dos métodos, a Organização Mundial da Saúde nos dá essa tabela. E aí, certamente, quando vocês olham essa tabela, vocês devem fazer essa cara assim: Meu Deus! Eu tenho que decorar isso aqui, o que é indicado, o que é contraindicado. Eu lembro que a Organização Mundial da Saúde diz assim: categoria 1 da OMS, categoria 2, 3, 4. Lá nos livros da faculdade, daí vocês têm tudo isso aqui, essas tabelas gigantescas, e vocês olham com essa cara aqui. Não. Não tem que decorar isso aqui. Não tem que se enlouquecer com isso aqui, porque realmente isso aqui é de se enlouquecer. Eu também, quando vi pela primeira vez, eu fiz essa cara: caramba, eu preciso decorar isso aqui, não. Na verdade, você tem que entender o que, que realmente pode e o que, que não pode. Não tem que ficar decorando o númerozinho. A prova vai dar caso clínico para vocês e vocês têm que dizer se realmente pode ou se não pode. Então eu selecionei as perguntas e a gente vai dar as respostas juntos, sem ficar decorando essas tabelas malucas aqui que realmente às vezes acabam aparecendo aí quando a gente estuda esse assunto. Olha só, gente, vamos transformar esse limão aqui em limonada. Primeira coisa, engorda. O que vocês acham? Eu sei que tem algumas que estão aí me assistindo que devem estar fazendo assim com a cabeça, né? Sim, engorda. Aumenta peso? Realmente aumenta peso? Gente, não esquece: as pílulas que tinham 50 microgramas de etinil-estradiol podiam provocar realmente um pouco de edema. Quando a dose do estrogênio foi reduzida para 35, definitivamente não existe mais uh, essa retenção hídrica que acontecia com as pílulas mais antigas. E também não aumenta depósito de gordura. Então, a, essa história de que a pílula engorda é. Mito, não é verdade. A pílula anticoncepcional, definitivamente, ela não aumenta peso, ela realmente não engorda. Aquilo que eu sempre brinco com as pacientes: gente, o que engorda é comida, não é pílula. Então, realmente, ela não tem esse efeito de aumentar peso. Que mais? Olha só, segunda dúvida. Ela dá trombose? Isso eu vejo muito nas revistas, no Facebook, no dia a dia. É, eu sei que tem casos aí agora de pacientes que estão uh, realmente uh, publicando, né, externalizando que tiveram uma sequela muito grave de eventos tromboembólicos com o uso de anticoncepcional. Lembra, olha só, o que, que acontece? A pílula tem dois componentes: tem um componente estrogênico e um componente progestacional. Existe aquele escalonamento de risco das progesteronas, mas que se for comparar com o risco do estrogênio, ele chega a ser desprezível o risco das progesteronas perto do estrogênio. Então o que a Organização Mundial da Saúde coloca? Que as pacientes que têm algum tipo de predisposição para ter um evento tromboembólico não devem usar pílulas que contenham estrogênio. Quem são essas pacientes? São aquelas que já tiveram algum fenômeno tromboembólico. Por exemplo, ela teve uma trombose venosa no membro inferior, uh, no puerpério, há cinco anos atrás. Bom, essa paciente não pode definitivamente usar nenhum tipo de método que contenha estrogênio. Portanto, anticoncepcional combinado oral, não dá. Tem risco dela ter uma nova trombose. Bom, mas e se essa paciente tem uma trombofilia hereditária? Por exemplo, uma mutação congênita no fator 5 de Leiden. Ou, se ela tem, por exemplo, uma deficiência de proteína C, uma deficiência de proteína S, uma hiperhomocisteinemia. Tudo isso são trombofilias hereditárias. Essa paciente não pode usar estrogênio. Definitivamente, se ela usar uma pílula que contém estrogênio, ela está aumentando muito o risco dela de ter um fenômeno tromboembólico. Puxa, Jader, mas como é que a gente vai saber se tem ou se não tem? Geralmente existe história familiar, então é importante ela saber sobre o seu histórico familiar. Se ela tem, por exemplo, uma mutação congênita no fator 5 de Leiden, se ela tem algum tipo de histórico familiar, ela realmente deve fazer o teste antes de usar anticoncepcional. Jader, mas não seria interessante, então, fazer em toda a população, todo mundo que chega para tomar a pílula anticoncepcional, a gente primeiro rastrear, fazer aí, uh, exames para ver se ela não tem nenhum tipo de fenômeno tromboembólico, nenhum tipo de trombofilia hereditária que predisponha né, a um fenômeno tromboembólico? Gente, as taxas de uh, trombofilias congênitas hereditárias são muito baixas, são extremamente baixas na população em geral. Então, não existe justificativa, o posicionamento atual da Organização Mundial da Saúde é que, como as taxas de trombofilias congênitas, de mutação congênita no fator 5 de Leiden, por exemplo, é muito baixa na população em geral, não justifica a gente fazer em todo mundo que quer começar a tomar pílula uh, o rastreio para ver se realmente ela tem ou se ela não tem a mutação. Diferente se já tem uma história familiar ou se ela já tem uma história de um evento tromboembólico prévio. Aí sim justificaria. Mesmo que ela não tenha uma mutação congênita, se ela teve um evento tromboembólico prévio, ela não pode usar estrogênio. Só pode usar métodos com progestogênio. Então, se ela quiser tomar uma pílula que tenha só progesterona, ela pode. Não tem problema nenhum. Se ela quiser usar um método de barreira, também pode. Mas, então, grava isso. Se teve histórico de trombose ou tem uma mutação congênita, uma trombofilia hereditária. Não pode usar nada com estrogênio, porque vai ter realmente um risco de fenômeno troboembólico. Certo? Tranquilo? Outra dúvida: isso aqui é super comum. Aumenta realmente o risco de câncer de mama ou não? Gente, o que, que a gente sabe? Que. Uh, Existe um grande estudo que foi publicado em 2002 sobre terapia de reposição hormonal no climatério, que foi o estudo WHI, até hoje foi o melhor estudo mais bem desenhado sobre reposição hormonal, foi o estudo WHI, e que teve um N muito grande de pacientes, então epidemiologicamente o rigor metodológico foi muito bom, ele mostrou que o, usar a reposição hormonal no climatério aumenta o risco de câncer de mama. Mas até hoje não teve nenhum estudo sólido e muito bem embasado que diga que usar a pílula anticoncepcional aumente o risco de câncer de mama. Então a resposta é: aumenta ou não aumenta o risco de câncer de mama? Não existe na literatura médica algum estudo bem embasado cientificamente que diga que realmente aumenta o risco de câncer de mama. Não existe. E, infelizmente a gente não tem essa resposta. Ao que tudo indica, todos os estudos até hoje bem controlados não conseguiram provar essa associação de pílula anticoncepcional com aumento de risco de câncer de mama. A associação que foi provada é reposição hormonal no climatério, sim, aumenta risco de câncer de mama. Agora, pílula anticoncepcional, definitivamente não se provou aumento de risco. Portanto, se você tem na sua família história de câncer de mama, a mãe teve, a irmã teve. Não existe contraindicação para você tomar pílula. Você pode tomar pílula anticoncepcional que definitivamente não tem nenhum trabalho que suporte a gente contraindicar. Beleza? Tranquilo? Muito bem. Que mais, galera? Outra pergunta que é comum. Eu tenho enxaqueca. Posso tomar pílula? Poxa, eu tenho enxaqueca já desde a minha adolescência. Essa minha enxaqueca, ela é aquela chamada migrânia, né? que é a enxaqueca clássica, que tem aura antes da crise enxaquecosa. A paciente tem aqueles sintomas neurológicos focais, geralmente são distúrbios visuais, né? podem ser sensoriais ou motores, mas na grande maioria das vezes são sintomas visuais. E depois ela acaba tendo aquela crise de enxaqueca, que é uma dor de cabeça unilateral, pulsátil, com fonofotofobia, ela precisa ficar num lugar escuro e sem barulho. Essa é a enxaqueca clássica e que antes da crise ela tem a aura, que são aqueles sintomas neurológicos focais. O que, que a gente sabe? Que a migrânia clássica, a enxaqueca clássica, ela é um fenômeno vascular. E o que acontece é que o estrogênio, lembra que sempre o vilão da história é o estrogênio. O estrogênio, ele aumenta um pouco o risco de AVC. Se a paciente tem uma enxaqueca com aura, essa combinação, enxaqueca com aura, que é um fenômeno vascular, mais estrogênio, aumenta o risco, potencializa o risco dessa paciente ter um AVC. Portanto, quem tem enxaqueca com aura não pode usar estrogênio. Não pode usar anticoncepcional que contém estrogênio. Tá, mas então nenhum método hormonal ela pode usar? Ela pode usar aqueles que têm somente progesterona. Estrogênio está contraindicado. Essa paciente não pode, definitivamente, usar nada que tenha estrogênio. Jader, mas ela é uma menina, ela tem 15 anos, 14 anos. Puxa, o risco é muito baixo nessa faixa etária. É baixo, mas mesmo assim é contraindicado. Então, enxaqueca com aura contraindica o uso de estrogênio. Só pode usar método com progestogênio ou então um método de barreira. Beleza, mas e se a enxaqueca for sem aura? Ah, eu tenho enxaqueca já há bastante tempo e é uma enxaqueca sem aura. Bom, se você tem enxaqueca e a enxaqueca é sem aura, você não tem aqueles sintomas neurológicos focais antes da crise álgica, o que, que acontece? Existe risco de fenômenos tromboembólicos, de, de doença cérebro vascular, depois dos 35 anos. Então, o que, que acontece? Até os 35 anos, dá para usar pílula anticoncepcional com estrogênio. Agora, fechou 35? Aquilo que eu sempre digo, 35 é o ano sabático da ginecologia. Né? Se a uh, questão de prova perguntar para vocês, a partir de quando que aumenta o risco de doenças genéticas caso a paciente engravide? A partir dos 35. A partir de quantos anos que ela não pode mais usar estrogênio se ela tem enxaqueca sem aura? 35. A partir de quando que ela não pode mais usar estrogênio se ela fuma, né? 35. A chance de você acertar se você marcar 35 na prova é muito alta. Então 35 é o deadline. Até os 35 ela pode usar estrogênio. A partir dos 35, acabou. Não pode mais usar estrogênio porque aumenta também o risco de doença cerebrovascular de AVC. Tá, mas e se for só uma cefaleia tensional, por exemplo? Não tem problema. Aí pode usar sem problema nenhum pílula anticoncepcional. Beleza? Outra pergunta, a pílula pode aumentar as crises de dor de cabeça? Por exemplo, a paciente tem uma enxaqueca sem aura, ela tem seus 20 anos, pode aumentar a frequência das crises? Claro que pode. A gente sabe que os hormônios sintéticos realmente eles podem aumentar a ocorrência e a frequência das crises. Então, se a paciente tem muita crise com o uso de método hormonal, se sugere que essa paciente utilize um método de barreira. Então, ela pode usar, por exemplo, um dil de cobre ou um dil com levonorgestrel, se aumentou muito a ocorrência das crises de enxaqueca dessa paciente quando ela começou a tomar a pílula. Beleza? Muito bem. Outra coisa que é frequente. Eu fumo. Posso tomar pílula anticoncepcional? Tabagistas é uma coisa que é muito uh, comum né, no nosso dia a dia. Às vezes a gente pergunta, mas quantos cigarros que a senhora fuma, né? Mas eu nem lhe falei que eu fumo. Como é que você sabe? É? Ah, pois é, eu tenho uma bola de cristal que eu descubro quando as pessoas fumam. Né? Então, assim, se a paciente fuma, qual é o grande problema? Qual é o grande deadline? É os 35 anos. O hábito de fumar aumenta o risco de fenômenos tromboembólicos. Isso é fato. O estrogênio também aumenta. E o fator idade também aumenta. Então. Quando ela faz 30, até os 35 anos, ela pode usar a pílula com estrogênio sem problema nenhum. Se ela fez 35 anos, lembra que é o ano sabático. A partir dos 35, não pode mais usar nada que contém estrogênio. Tá, mas aí ela pode usar uma pílula só de progesterona? Pode, beleza, não tem problema. Agora, pílula com estrogênio, que é anticoncepcional combinado oral, não pode. É o coquetel molotov para ter aí um evento tromboembólico. O ideal, que eu sempre digo para as pacientes, é parar de fumar. Porque são três fatores. O fator idade não tem como mudar. Não tem como ficar mais jovem. Não adianta. O cigarro, a gente tem como mudar. Então, o ideal dos ideais é definitivamente parar de fumar. Agora, se a paciente não tem como, não está motivada para parar de fumar, então tem que realmente tirar o estrogênio, porque ela tem risco de fazer um fenômeno tromboembólico. Tem que mudar para uma pílula só de progestogênio. Ou então para um método de barreira. Ok? Outra coisa, olha só. Diminui libido. Puxa, eu comecei a tomar aquela pílula anticoncepcional. Doutor, doutora, foi muito ruim, porque definitivamente eu senti que o meu desejo sexual diminuiu. Isso é verdade? Que a pílula diminui libido? Ou então é mito? Lembra que eu disse para vocês que os progestogênios, à medida que eles foram evoluindo, eles foram ficando mais antiandrogênicos. O que, que promove o desejo sexual feminino? O hormônio masculino, os androgênios. No momento em que você usa um progestogênio antiandrogênico, você vai ter uma melhora da pele, você vai ter uma melhora do cabelo. Só que, definitivamente, pode haver uma diminuição de libido. Porque você está diminuindo a ação dos seus hormônios masculinos, dos seus androgênios. Portanto, os anticoncepcionais que contêm progestogênios antiandrogênicos, como os de quarta geração e como a ciproterona, que é o mais antiandrogênico de todos, realmente podem diminuir libido, podem diminuir desejo sexual. Isso é fato, realmente pode acontecer. Se isso está acontecendo e está realmente atrapalhando, aí o ideal é se mudar para outro método que, def... que tenha algum tipo de efeito androgênico, como, por exemplo, um levonorgestrel. Claro que pode aumentar a acne, pode aumentar a oleosidade da pele, por aumentar os androgênios, pode. Mas, definitivamente, vai ocorrer uma melhora do libido. Certo? Outra pergunta... Galera, preciso fazer pausa. Essa é a mais clássica de todas, é? Olha, doutor, eu tomo esse anticoncepcional aqui, eu faço a pausa, então eu menstruo sempre que eu faço a pausa. Mas assim, agora vem o verão, eu quero ir para praia, é um saco, tem que ficar menstruada. E aí então é, vou ficar com um biquíni e aí menstruada, é muito ruim. Eu preciso fazer essa pausa, eu não posso emendar uma cartela na outra. Gente. Na verdade, a pílula anticoncepcional ela foi feita para quê? Ela foi feita para se tomar continuamente. Porque o objetivo é que você bloqueie a ovulação. Mas como existe né, aquela coisa muito forte de que precisa menstruar, de que como existia né, essa cultura de que precisa menstruar, aquela coisa da vó, né? Dizia: "Não, porque a mulher tem que ficar menstruada". Não menstruada não é regra, a vó falava regra. As regras têm que vir sempre todos os meses, porque isso faz parte da natureza da mulher. Se não menstruar todo mês, o sangue vai subir para a cabeça, e aí você vai ficar louco. Olha aquela vizinha lá, ela não menstruava, ficou louca, ó, oh, né? Como se existisse uma fístula do útero com o cérebro que deixasse realmente a paciente o sangue subir para a cabeça. Não enlouquece. Pode tomar continuamente sem problema nenhum. Quando você faz a pausa do anticoncepcional, na verdade você só está fazendo uma privação hormonal. E o endométrio decidualiza porque você faz essa privação hormonal. Não chega nem a ser uma menstruação propriamente dita. O que, que é menstruação? Qual é o conceito de menstruação? Menstruação é um sangramento que ocorre porque não teve gravidez, porque não teve fecundação naquele ciclo menstrual. Se você está tomando anticoncepcional, você não está tendo ovulação. Então, o seu organismo não está se preparando para você engravidar. Portanto, a gente sabe que quando você pausa o anticoncepcional, é só uma privação hormonal que você faz e o endométrio decidualiza. Se você não quiser fazer a pausa, você não precisa fazer a pausa. Ah, Jardim, mas eu posso então tomar continuamente, emendar uma cartela na outra, ficar um ano tomando continuamente? Claro que pode, você é dona do seu corpo. Você pode fazer o que você quiser. Se você não quiser menstruar, você pode emendar uma cartela na outra. Ah, mas não tem riscos e consequências? Não, não tem risco nenhum. Definitivamente não tem risco nenhum. Então pode emendar uma cartela na outra sem problema nenhum. Bom, mas eu prefiro, eu gosto de menstruar porque eu tenho aquela sensação de que é, não engravidei naquele mês. Ok, então faz a pausa. É o que eu sempre digo, você é dona do seu corpo, não tem que ter essa escravidão mais, né? De que tem que menstruar. Se você não quiser menstruar, não precisa. Então a resposta é não precisa fazer pausa se você não quiser. Se você quiser, você pode fazer a pausa. Ok? Entendido? muito bem que mais eu devo trocar depois de algum tempo essa é a pergunta mais clássica né eu tô tomando a marca X de anticoncepcional mas assim já faz sete anos que eu tomo esse mesmo anticoncepcional será que eu não devo trocar para dar uma mudada para dar uma limpada né isso é uma coisa que é muito comum muito frequente de novo quando que é o maior risco de fenômenos tromboembólicos? no primeiro ano então, se você já tomou um ano desse anticoncepcional e nada aconteceu, não muda, por favor. Porque se você mudar, você tem mais um ano de risco. Então, não tem que mudar. Não deve trocar depois de algum tempo se você gosta daquela pílula, se você está bem adaptado. Ah, mas a avó, a avó também é sempre, né? Que é aquela que vai lá, aconselha e diz: não, porque a mulher tem que trocar de vez em quando. Não, vó. As coisas evoluíram do seu tempo e definitivamente não precisa trocar. Então, se você gosta daquele método, você usa já há mais de um ano e nada aconteceu, é porque você está bem adaptada e a chance de ter algum tipo de risco trombobólico, ela vai ser desprezível depois do primeiro ano. Então, o ideal é não trocar. Ah, mas e não precisa fazer uma pausa de vez em quando para dar uma limpada? Aquela história assim, não. Não é bom de vez em quando ficar uns três meses sem tomar para depois voltar para desintoxicar o organismo. Não, isso é bobagem também. Não precisa fazer essa pausa. Na verdade, no momento que você faz a pausa e você depois volta a tomar de novo, você tem mais um ano de risco. Então não tem por que fazer pausa. Não existe realmente essa recomendação. Além de, claro, ter mais risco de engravidar, porque você vai ter que se cuidar de uma outra forma, além de ter mais risco de anemia e o principal que é aquele risco tromboembólico que existe naquele primeiro ano. Certo? Maravilha! Que mais? Demora para engravidar quando para? Eu já queria parar agora, doutor, doutora, eu queria parar agora porque assim, ó, eu pretendo engravidar lá pelo final do ano, mas eu sei que o corpo tem que limpar tudo que tem de anticoncepcional, tudo que tem de hormônio circulando no meu corpo já de, to de tantos anos, então eu já vou parar agora para poder engravidar só no final do ano. Não cai nessa que você vai se dar mal. O efeito da pílula é ciclo-dependente. Ela está bloqueando a sua ovulação naquele ciclo menstrual. Então, quer dizer, você está tomando a cartela, a ovulação está bloqueada. Você parou de tomar, o FSH já começa a subir, já começa a recrutar folículos para você ter uma ovulação. Então, pode engravidar no primeiro mês depois da pausa da pílula? Claro que pode. Então, não cai nessa de que não, ainda fica o efeito residual no corpo e aí então não engravida. Engravida sim. Se você fizer uma pausa e achar que vai engravidar só daqui a seis meses, não, você já pode engravidar no primeiro mês. Lembra que o efeito é ciclo dependente. Ele tem esse efeito naquele ciclo. Parou de tomar, volta a ovular no próximo mês. Ok? Beleza? Antibiótico. O antibiótico corta ou não corta o efeito da pílula? Ah, eu tomei, eu tive uma dor de garganta e eu tive que tomar azitromicina. Eu tive uh, aí uma infecção respiratória, eu tive que tomar moxicilina. Eu tive uma vaginose bacteriana e tive que tomar metronidazol. Eu tive que usar clindamicina. Eu tive que usar eritromicina. Corta ou não corta o efeito da pílula anticoncepcional? Eu vou ter risco de engravidar? Certamente vocês já devem ter ouvido algumas pacientes que disseram: Olha, eu engravidei porque eu tive que tomar anticoncepcional, tive uma sinusite, tive que tomar uh, antibiótico, né? Tive uma sinusite, tive que tomar antibiótico e aí cortou o efeito do anticoncepcional. O que, que a gente sabe? A gente sabe que os antibióticos que reconhecidamente diminuem o efeito do anticoncepcional são rifampicina e rifabutina. Esses dois antibióticos, então, que se usam no tratamento aí da tuberculose, eles são antibióticos que podem diminuir o efeito, a eficácia do anticoncepcional por competição enzimática no metabolismo. Esses dois uh, antibióticos, sim, podem diminuir o efeito do anticoncepcional. Os antibióticos que se usa muito na prática no dia a dia, para infecção respiratória, para infecção urinária, para vaginose bacteriana, não foram reconhecidos como antibióticos que cortam o efeito do anticoncepcional. Então, gente, é mito essa história de dizer que tomou antibiótico e que cortou o efeito do anticoncepcional. Não corta, definitivamente não corta. Pode ficar tranquila que não vai ter aí uma diminuição do efeito do anticoncepcional. Certamente vocês já devem ter visto casos, né, de pacientes que disseram não, eu tomei o antibiótico. Pergunta, pergunta bem para ela, porque vai aparecer. Ela vai dizer: é, pois é, teve uma vez que eu fui para a praia final de semana, eu esqueci a cartela, e aí eu, eu fiquei três dias ali do final de semana sem tomar. Bom, se ficou três dias sem tomar, realmente a gente tem aí uma perda da eficácia. Então, não foi o antibiótico que realmente cortou o efeito. Beleza? Tem outras alternativas, por exemplo, eu não quero essa escravidão de estar tomando pílula sempre, todos os dias. Eu queria um método que fosse um pouquinho mais uh, cômodo para mim, porque eu não gosto disso, a minha vida é muito agitada, tem que ficar tomando todos os dias, às vezes eu viajo, tem que ficar levando na bolsa. né? Tem outras alternativas que não seja a pílula anticoncepcional. Lógico que tem, dentro dos métodos hormonais, nós temos aí várias alternativas. Olha só que bacana. O anticoncepcional combinado, oral, é o mais clássico de todos. É o que tem estrogênio e e progestogênio. Mas existe também o injetável mensal. O que é o injetável mensal? O injetável mensal ele tem estrogênio e tem progesterona. Você faz uma vez no mês. Então, assim, ficou menstruada, primeiro dia de menstruação, aplica o injetável mensal. 30 dias depois, aplica a segunda vez. Mais 30 dias, aplica a terceira vez. Então você vai fazendo de 30 em 30 dias o injetável mensal. Mas o injetável mensal também tem estrogênio. Então, se você está dentro daqueles critérios de risco que não pode usar estrogênio, não pode usar injetável mensal também. Assim como não pode tomar anticoncepcional combinado, não pode usar injetável mensal. O que é o injetável trimestral? O injetável trimestral eu coloquei propositalmente aqui em amarelo, porque ele só tem progesterona, ele não tem estrogênio. Então, os injetáveis trimestrais, que são a base de acetato de medroxi e progesterona, a paciente vai fazer de 90 em 90 dias, ou seja, de 3 em 3 meses. É uma progesterona de depósito. Não tem estrogênio. Portanto, aquelas pacientes que têm contraindicação ao estrogênio, por exemplo, a paciente fuma e tem mais de 35 anos. A paciente tem uma enxaqueca com aura. A paciente tem uma trombofilia hereditária reconhecida. Então, uma alternativa é ela usar o injetável trimestral, porque não tem estrogênio, tem só progestogênio. Ah, mas eu preciso para a prova de concurso médico saber que o injetável trimestral ele tem só progestogênio? Precisa. Vai aparecer isso na sua prova. Tem pílula só de progestogênio? Claro que tem. Pílula de progestogênio isolado. Existem preparados comerciais, especialmente a base de desogestrel, que é só de progesterona isolada. Existe também o implante subdérmico. O implante subdérmico, na verdade, é um polímero sintético que contém progesterona. Então, a paciente coloca embaixo da pele, é no antebraço que se coloca, fica embaixo da pele e fica liberando progesterona continuamente. Então, o implante é uma alternativa que tem só progestogênio, que tem só progesterona. Quem tem contraindicação ao estrogênio pode usar o implante, então, como alternativa existe o adesivo transdérmico que é um PET que ela cola sobre a pele, como vocês estão vendo aqui, que acaba tendo estrogênio e tendo progesterona. Então o adesivo ele tem os dois, tem estrogênio e tem progesterona. E existe o anel vaginal também, que é na verdade um anel de evatame, que é um polímero. E ele é medicado com estrogênio e com progesterona também. A paciente coloca dentro da vagina o anel vaginal e mantém ele por 21 dias. Aqueles 21 dias que ela deveria estar tomando pílula, na verdade, ela coloca o anel na vagina e a vagina, por ser uma mucosa, vai ficar absorvendo esse hormônio e vai promover o efeito contraceptivo. É como se ela deixasse ali o anel 21 dias e, e seria aqueles 21 dias que ela estaria tomando a pílula anticoncepcional. Ela deixa ali e esquece depois de 21 dias ela tira faz aquela pausa então para menstruar de 7 dias e depois coloca de novo Ah mas não quero menstruar posso tirar e colocar outro anel claro que pode não tem problema nenhum então também é uma alternativa para as pacientes que têm o esquecimento e que não querem realmente tomar aí um anticoncepcional por via oral beleza tranquilo Galera, o meu grande objetivo então com essa aula era mostrar para vocês os principais mitos e verdades aí dos anticoncepcionais em homenagem aí ao, ao dia internacional das mulheres aí então a foto da minha família e da minha da Ana minha esposa que é uma mulher muito é, forte em que me acompanha aí por todos esses anos e agora a nova mulher da minha vida que está chegando no mês que vem que é a minha filha que é a Isadora então aí uma fotinho da Eco 3D do ultrassom 3D dela, então que vem aí para abrilhantar mais ainda a vida da gente. Galera, me despeço então, uh, agradecendo e também uh, dando os parabéns aí a todas as mulheres que eu acho que as mulheres deixam o nosso mundo mais bonito, o nosso mundo mais respeitoso, deixam aí o nosso mundo cada vez melhor. Esse é o nosso grande objetivo era homenagear vocês e trazer para vocês aí realmente as principais dúvidas que existem no dia a dia. Muito obrigado e parabéns a todas.